O Erickson é estudante de psicologia e está se especializando na área infantil, que também pode ser afetada. O que acontece hoje em dia é que as crianças foram tiradas, né, assim, da tradição, da cultura, o tempo e presença. Então, os pais não têm mais aquela presença de ficar junto. O que acontece? Você vai em restaurante, você vê a mãe no celular e a criança amena, sozinha. Ou quando a criança começa a fazer birra, alguma coisa, entrega o celular, entrega um tablet. Para quê? Ela não consegue tolerar. Não consegue tolerar a frustração, ela não consegue tolerar o tempo de ficar sozinha. Isso é importante. É importante ela falar o não. Eu acredito que ainda existe um acesso pequeno, né, a esse tipo de serviço, até por conta dos estigmas que tem, né? Do psicólogo ser o que cuida do louco, né? De quem tem algum transtorno. Então, assim, eu acredito que precisa ainda assim uma ampliação, né, dessa visão da sociedade, né? Do quão esse atendimento é necessário, né? Para prevenir, né? Porque também o psicólogo, além do atendimento clínico, individualizado, o psicólogo vai trabalhar também nesse movimento, né? Temas como depressão, prevenção, diagnóstico, tratamento e o risco de suicídio fizeram parte do evento com as palestras de uma psicóloga e uma assistente social. A minha palestra especificamente é para falar sobre o risco de suicídio nos casos de depressão. O suicídio não está necessariamente ligado a nenhum transtorno mental, mas aparece associado à depressão, né, como o suicídio como um critério diagnóstico da depressão, da depressão grave. Então eu venho falar sobre isso, sobre prevenção, diagnóstico e tratamento desses casos, como é que a gente faz a intervenção, principalmente, né, no sentido de orientação dos casos e das famílias. Poste Caldas possui uma rede de atenção psicossocial que vai além dos CAPS. Inclui atenção básica, UPA, SAMU. São uma série de instrumentos que, coordenados entre si, promovem a atenção, tratamento aos portadores de sofrimento psíquico e usuários de drogas em geral, dependentes químicos. O vereador Pedro Magalhães solicitou o espaço para a realização do evento e discussões sobre o tema. É um tema ainda obscuro e muito oculto no meio da nossa sociedade. Hoje nós temos dados, segundo a Organização Mundial de Saúde, que de cada 40 segundos há um suicídio. A cada 40 segundos. Enquanto nós estamos aqui dando essa entrevista, uma pessoa está cometendo suicídio. No Brasil, 32 pessoas cometem suicídios por dia. As causas disso são N situações. Principalmente a depressão. 2017 foi o ano que marcou nacionalmente a intenção em dar mais atenção ao tema. Agora, em 2018, o CVV, Centro de Valorização à Vida, organizou uma série de atividades para o Setembro Amarelo no Brasil. Em Poços, o vereador Pedro Magalhães também foi o autor de um projeto de lei que propõe a instituição da campanha municipal de prevenção ao suicídio. Para que a gente possa transformar essa campanha que acontece principalmente no mês de setembro, Setembro Amarelo, em política de Estado e não em política do governo. Porque o governo muda de 4 em 4 anos e pode mudar os rumos desse trabalho. Mas garantindo que seja uma política de Estado e potencializando essas ações na esfera do município, vai garantir que nós tenhamos avanços na questão aí da prevenção e do tratamento do suicídio. O assunto, que já foi um tabu muito maior, ainda enfrenta grandes dificuldades na identificação de sinais, oferta e busca por ajuda, justamente pelo preconceito e a falta de informação. Fortalece o nosso trabalho de prevenção. As pessoas têm muito medo de falar sobre suicídio, principalmente porque têm medo de haver o que a gente chama de suicídio por imitação. Que falar de suicídio vai acabar dando ideia para alguém fazer da mesma forma. Mas, como eu disse, ninguém quer acabar com a própria vida. Então, mesmo nos casos de suicídio por imitação, existe já uma predisposição para esse tipo de atitude. Falar sobre isso é o principal remédio, derrubar todos os mitos, acabar com o preconceito, levar informação, até para que todo mundo saiba que ninguém está sozinho. Existem as equipes de saúde da família, que são 33 em Poços de Caldas e 3 unidades básicas de saúde. Dois CAPS, um Alquidrogas na Paraíba 200 e um para transtornos psíquicos, que é na Daviotone 260. Além da unidade básica, tem a UPA, que é o serviço de emergência,
né? E a própria Secretaria de Saúde. Então, são várias portas integradas.